gente, tudo bem? Bem-vindos a mais um vlog. O de hoje é bem especial. É especial porque é meu aniversário. Yay! Pois é, hoje, dia 27 de setembro, eu tô cumprindo 41 anos. Ninguém diria, né? Não, tenho 41 anos, não tenho problema nenhum com isso. Sou muito bem resolvida. E acho que ficar velho, gente, envelhecer é um privilégio. Né? Quantas pessoas não têm o privilégio de envelhecer ao lado das pessoas que a gente gosta, das pessoas que a gente ama? Então eu sou muito grata, principalmente no dia de hoje. Ontem eu fiquei pensando muito nisso, não conseguia dormir porque eu sou bem ansiosa e aí eu deito na cama e fico aqui ficar trabalhando. Mas fiquei pensando nesse último ano, né? A gente ainda tem a pandemia, então 2020 foi uma loucura. Foi o ano que eu cumpri 40 anos, que é um marco, é um ano especial. E mesmo assim, apesar de ter sido um ano bem doido, eu consegui comemorar os meus 40, talvez não do jeito que eu tinha sonhado um dia, com festa grande e tal, mas eu consegui comemorar sim, com algumas amigas. A gente fez um almoço. Eu tô terminando um ciclo com saúde, com os meus filhos, com meu marido, né? Tô essa coisa do envelhecer, podendo ver os meus filhos crescer, acompanhando o desenvolvimento deles todos os dias. Então, assim, fiquei pensando ontem, meus pais, eu tenho os meus pais, são vivos, eu consegui ver meus pais agora, pouco, as minhas irmãs. Então, é muito bom. Eu me sinto muito amada, eu tenho muita gente por perto que eu amo e me sinto amada. Então eu tenho certeza que eu sou uma pessoa muito abençoada por isso. Meu marido perguntou hoje de manhã, como que você tá se sentindo mais velha? Eu falei, eu não tô me sentindo mais velha, eu estou me sentindo abençoada. Nem tinha programado gravar esse vlog hoje, eu tô arrumada porque eu vou sair daqui a pouco pra almoçar com uma amiga. Fiz um café antes, eu sou daquelas que faz um café antes de sair pra almoçar. Mas fiquei com vontade de ligar a câmera, de falar um pouquinho aqui com vocês, pra agradecer também quem me acompanha, quem tá aqui já há um bom tempo, quem chegou agora, pra agradecer mesmo por esse ano, por esse ciclo, né? Um ciclo está se encerrando, um novo ciclo está começando, e que esse novo ciclo é um ciclo de mudanças pra mim. Tem muita coisa acontecendo na minha vida nesse momento. Mais pra frente eu falo um pouco sobre isso. Eu sempre senti que 2021 ia ser um ano de mudança, olha que doido, né? Então é o que tá acontecendo agora pra mim, um ano de mudança. Então que esse novo ciclo comece com muita alegria, comece com muita paz. Eu gosto muito da palavra equilíbrio, né? Eu sou libriana. Que seja um ano leve, um ano de conquistas, de mudanças, mas que seja leve. As crianças hoje de manhã, super fofas, acordaram mais cedo e decoraram a casa, então colocaram esses corações, esse Happy Birthday aqui, tem um aqui na mesa também, colocaram a mesa, já recebi flores, ganhei presente, ganhei um desenho maravilhoso do Rafael, quer dizer, um desenho não, é um livro, ó, é um livro que ele fez pra mim. Tem história e tudo, ele me contou a história. Olha que bonitinho aqui. Eu tô indo almoçar com uma amiga. E a gente vai naquele restaurante ali. Esse bairro aqui é o Altzeit. Altzeit significa sul, então é a zona sul da cidade. E ó, é uma loja super legal, uma loja, uma rua bem movimentada. Tem várias lojinhas. E a gente vai almoçar aqui. Felicidade! Que bom que você veio comemorar meu aniversário comigo! Sempre! Entradinha, o Vitello Tonato, maravilhoso, champanhe, porque hoje é segunda-feira. Porque podemos, né? Oh, dizem que aqui na Holanda se come mal, dizem. O almoço foi delicioso, restaurante maravilhoso, tomamos champanhe, bati um papo. Aí cheguei em casa atrasada, pulei, né? Se arruma, põe toda a roupa bonita. Aí cheguei aqui, tá chovendo, tirei o lenço, botei essa capa de chuva, não tirei o sapato ainda, fui de salto. Peguei a bicicleta e fui buscar os meninos na escola.
meio atrasada, mas deu tudo certo. Agora eu vou colocar a mesa. Vamos lá pegar o bolo. Que a gente continua, né? É segunda-feira, mas não tem problema. Tem bolo, tem champanhe. E vamos celebrar. Desse bolo, Rafael? Rafael, você gostou desse bolo? Sim! Sim, não, não sim. Sim. Ó, que não. Lindo! Sim, busquei na padaria hoje. Fiz o favor de comprar. Não, não põe a boca. Eu quero comer. Mas espero o Opi e a Alma chegarem. Vem lavar essa mão que você veio da escola, que tá toda suja. Papai, onde você vai amanhã? Onde você vai amanhã? No? Né? Na casa tu? Né? Nepal? Né? Netanata! Netanata? Vai, Netanata! E os melhores? Vai, Netanata! Assim, né? A caixa, eu vou devolver pra pessoa aqui, ó. Fez, veio. Faltando uns aqui, veio meio defasado o negócio, não sei porquê. Não sei o que aconteceu. Olha o que eu acabei de receber da Letícia, maravilhosa. Minha professora de yoga. Tão querida, Lê, obrigada. Eu tô me sentindo muito aniversariante do dia hoje, sabe? Tô sendo super mimada apesar de não ter feito esse ano festa, nada muito assim, porque tudo que a gente tinha planejado ano passado, eu consegui fazer um almoço com as minhas amigas, mas tudo que eu ganhei ano passado das meninas, eu tinha ganhado um jantar, eu ganhei um workshop e tal, pra fazer num restaurante de culinária, tudo essas coisas não aconteceram ano passado, então vão acontecer agora, estão acontecendo agora, na verdade, eu já tive um jantar, semana que vem eu vou passar um fim de semana fora com as meninas, com outro grupo de amigas, então eu falei, gente, eu não vou nem dar uma festa, porque eu tô vendo, né, todo mundo nesses dias, né, comemorando. Mas eu tô me sentindo tão aniversariante do dia. E eu falei assim, não vai fazer, não vou fazer nada, não vai rolar nada, sabe? Eu, tipo, eu comprei um bolinho aqui, ó, né, fiz a mesinha. Mas porque meus sogros vão passar aqui daqui a pouco, fui almoçar com uma amiga e vou ver as minhas amigas. Já vi um grupo na sexta-feira, vou ver um grupo no próximo fim de semana. Que a gente vai sair pra jantar e comemorar, mas são as comemorações, assim, do ano passado. Mas mesmo assim, eu tô... Nossa, que eu falei hoje de manhã, tô super feliz, tô super agradecida mesmo por tanto carinho e tantas mensagens lindas, né? E esses presentes que estão chegando aqui, uau, assim, tô super emocionada mesmo. Muito feliz. Eu adoro fazer aniversário. Eu acho que é uma delícia fazer aniversário e se sentir amada. Adoro. Prost! Não. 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 A gente já vai comer. As crianças foram com os meus sogros, meu marido está lá em cima trabalhando, dá pra ouvir, que ele tá numa conference call. E é o que sobrou. O resto do bolo, muito bom, é bolo de padaria mesmo, os brigadeiros da Lê maravilhosos, as flores. Uma lava-louça cheinha pra eu arrumar. Mas primeiro eu vou tirar meu salto. Vou dar uma arrumada nessa cozinha. E essa tarde a gente vai jogar padel. Ou padel, não sei como vocês falam. Aqui chama padel. É a segunda vez que a gente vai. A gente tá fazendo uma aula com dois amigos. Eu adorei, achei super legal. Nunca joguei tênis, sou péssima de raquete, bolinha. Mas eu adorei. Porque com uma aulinha só, eu já tive uma sensação de que eu tava
sabe, tipo, jogando, já acertei umas bolinhas, já tava me achando a expert. Mas, semana passada a gente jogou, tava um dia lindo, solzinho gostoso. Olha isso aqui. Quero só ver. E a Holanda, né, gente? Ah, vai cancelar a aula? Não, lógico que não. Aqui não tem tempo ruim. Não existe tempo ruim nessa terra. Então vai ser a aula na chuva, vento e... enfim, veremos. Como diz minha sogra, essa sandália é maravilhosa, mas é sapato de sentar. Já recebi um monte de telefonema, um monte de ligação das minhas irmãs, da minha família. Como é bom, né, fazer aniversário assim, a gente se sente super especial. E aí eu tava rindo muito com a minha irmã, porque eu falei, cara, eu tô num dia, assim, muito, muito de princesa, sabe? Do tipo, a maior preocupação é uma vez ao ano, tá, que é aniversário. Mas assim, a maior preocupação do dia até agora é, não tenho vaso suficiente pra guardar minhas flores. Ó, problemão. Aliás, gente, vou falar uma coisa. Aqui na Holanda, tudo você ganha flor, sabe? Quando você tem filho, então, nossa senhora. Todo mundo te manda um buquê de flores. Então, flores faz muito parte da vida aqui do país. É muito comum você ir na casa das pessoas levar flores. As casas sempre têm flores. Você compra flores, assim, buquês lindos, maravilhosos, até no posto de gasolina. Então, olha só. Acho que eu já mostrei, não sei. Mas tem um vaso ali. Tem um vaso ali. Esse chegou agora, aquele eu ganhei da minha sogra, tem um lá em cima. Aí, eu tô aqui na logística, muito problema de luxo, né? Eu tô aqui na logística, em qual vaso eu vou colocar qual flor? Em qual lugar da casa eu vou colocar? Porque a casa já tá cheia, tá linda, maravilhosa, cheia de flores. Então, sim, quem tá vindo morar aqui, ou quem chegou aqui agora, quem vai morar aqui, não economize nos vasos de flores, você vai precisar. Olha isso aqui. Tcharam! Casa arrumada, as florezinhas no lugar, levei um vaso lá pra cima. Já troquei o outfit e ó, ó, até o sol saiu. Yes! Pelo jeito, não vou jogar na chuva. Agora você tem que esperar o senhor Case, que tá lá em cima trabalhando, pra gente sair de casa. E é uma probabilidade muito grande de a gente chegar atrasada, porque nessa vida, eu sou a brasileira que chega sempre na hora e ele é o holandês que chega sempre atrasado. Chegamos em casa do Padel, foi super gostoso, foi divertido. É, até presente ganhei. Olha que linda, ganhei uma champanhe maravilhosa dos nossos amigos que jogam com a gente. Ai, sou super boa de filmar, né? Ó, tcharam, pra Mercier. Os meninos já estão ali se matando no sofá. Eu tô requentando o que sobrou de janta de ontem. Uma sopinha de tomate. A gente vai comer. Botar os meninos pra dormir. E acabou o aniversário, praticamente. São 8h15 da noite. Olha a escuridão que já tá lá fora. Então é isso, gente. Esse foi o meu dia, meu aniversário, minha celebração de 41 anos. Foi um dia muito bom, tô super feliz. Obrigada por assistir, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E... Stop!
estão se matando ali. E até o próximo vídeo. Não deixa de curtir o vídeo. Curtir o canal. E até o próximo vídeo.